O Nortão da Sorte continua fazendo ganhadores em Juara. São mais de 500 ganhadores. Estou aqui ao lado da Rosiane Zancanaro, que levou para casa R$5.000. Rosiane, sempre compra o Nortão? Sempre compro. O Zezão leva para mim toda semana. Toda semana ele leva para mim. Costuma conferir, costuma assistir o programa? De vez em quando, porque não dá muito tempo. Mas dessa vez, estava assistindo ou não? Não estava. Como que você ficou sabendo, Rosiane? Eu soube por uma cliente, ela mandou mensagem no meu celular e um amigo também que me encontrou na rua e falou. Aí ele falou que eu tinha ganhado. Eu falei, ganhado o quê? Ele falou, Nortão. Eu falei, sério? E mandou pra mim. Aí a gente ficou muito feliz, né? Mas logo de cara, quando ele falou, a sua cliente falou, você já acreditou? Não, fui conferir. Fui conferir mesmo. Bom, e agora? Já tem planos para esses R$5.000? Não, ainda não. Não pensei em nada ainda. Mas é uma boa grana agora, final de ano chegando, né? Ótimo, ótimo grana. Vai continuar comprando? Ah, com certeza, que agora eu vou tentar o carro, né? Essa é a Rosiane, gente. Ganhadora do Nortão da Sorte, levou para casa R$5.000. Faça como ela. Faça você também a sua aposta. Compre o Nortão da Sorte, é muito mais fácil de ganhar, porque o Nortão é do Norte. E essa, fecha aqui nela, é a Rosiane com esse sorriso, afinal, um sorriso de R$5.000 no Nortão da Sorte. Acredite!